Bom, estou aqui. Opa! Rapaz, fui ver agora, pessoal. Dá uma olhada nisso. Deixa eu. Pera aí. Deixa eu trocar de lanterna aqui para não ficar reluzindo desse jeito. Olha aqui, ó. Dá uma olhada. Começamos aqui o vídeo com um local com a luz acesa. E infelizmente, dá uma olhada nisso aqui, ó. Só foi dar a volta. Eu escutei o barulho ali, cara. Mas eu não imaginei que isso aqui tinha apagado. Não reparei nisso. Enfim, eu vou estar entrando aqui no local, ok? Cara, e realmente o proprietário diz mesmo aqui sobre o lugar, tá, pessoal? Que as luzes acabam tendo. A casa dele está ao lado ali, certo? Mas ele fala sobre luzes aqui acender e apagar, cara. Bom, eu peço licença aqui do local. Opa, olha isso! Sobrenatural.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Infelizmente, a GoPro deu problema, certo? Mas vou estar mandando para onde arruma, para assistência técnica, ok? A gente já tá vendo aí, vamos estar comprando uma outra GoPro, tá? Dessa vez espero ser uma Aero Black 10, tá? Então é isso, pessoal. Estou aqui em frente ao local, fiz uma filmagem aqui pela primeira vez, eu tenho autorização de estar gravando aqui. Lugar hiper mega pancada, ok? Estou usando uma 4K agora de gravação, onde o microfone dela não é muito bom, às vezes pode estar estralando, crac, crac. Vocês me desculpem se isso acontecer, tá, pessoal? Então o que acontece? Às vezes, o que acontece? Pode ser que a gravação vai estar indo de boa, mas dependendo do jeito que segura a câmera e o fio mexe ali, tá com mau contato, pode ser que vai fazer assim, ó, estralar, crac, crac. Eu espero que isso não aconteça, cara, porque senão... Ai, minha nossa, mas é isso, pessoal. Tô gravando aqui com essa 4K, ok? E explicando novamente que pode ser que vá dar problema no microfone dela e aí o áudio vai ficar muito complicado, certo? Mas enfim, eu acredito que ela tem uma qualidade boa aqui, que é o máximo que eu tenho até o momento para vocês, certo? E eu vou estar gravando aqui nesse local, usando esta câmera, até eu conseguir novamente uma outra GoPro, certo? E ou então mandando, e a outra vai mandar para a retífica, né? Para o conserto. Ok, pessoal? É isso. Já fiz uma filmagem aqui nesse local. As manifestações foram pancadas, certo? Para quem assistiu aqui, eu não lembro o que eu titulei aqui, certo? Mas o lugar é antigo e as manifestações foram bem fortes aqui no local e impressionantes. Ok, pessoal? É isso, vou estar dando uma volta novamente aqui no local e eu vou estar caindo para dentro aqui do lugar. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu posicioná-la aqui na mão. É uma câmera pesada de segurar. Ai, ai. Repetindo, eu tenho uma autorização de estar gravando aqui no local, ok? A porta já está semi-aberta. E é isso, sem mais. Da última vez eu mostrei aqui por cima, tá? Vou estar mostrando aqui agora, rápido. Essa câmera aqui também reluz com essa lanterna. Eu achei que era só a GoPro que fazia isso, mas não. Então tá, vou usar essa aqui quando eu estiver do lado de dentro, mas pro lado de fora. Dá uma olhadinha aqui. Isso aqui eu não vi. Louca, a manga caiu ali, já achei, já pensei coisa, pessoal. Pronto. Caraca, é baixo. Bati as costas, cara. Quase que arrebentei a lanterna de testa aqui agora. Câmera, essa lanterna aqui, ó, pro lado de fora, vai que vai. Caíram mangas aqui, pessoal, e olha isso, cara, que bonito. Tá esperto que aqui tem um poço, tá bem úmido. Espero que essa câmera não esteja estralando, pessoal, conforme eu dou os passos, tá? Porque conforme anda, ela vai estralando. Ai, minha nossa, é louco.
Cara, olha o tamanho do besouro que vem em mim aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso aqui, ó. Bom, estou aqui. Opa! Rapaz, fui ver agora, pessoal. Dá uma olhada nisso. Deixa eu. Pera aí. Deixa eu trocar de lanterna aqui para não ficar reluzindo desse jeito. Olha aqui, ó. Dá uma olhada. Começamos aqui o vídeo com um local com a luz acesa. E infelizmente, dá uma olhada nisso aqui, ó. Só foi dar a volta. Eu escutei o barulho ali, cara. Mas eu não imaginei que isso aqui tinha apagado. Não reparei nisso. Enfim, eu vou estar entrando aqui no local, ok? Cara, e realmente o proprietário diz mesmo aqui sobre o lugar, tá, pessoal? Que as luzes acabam tendo. A casa dele está ao lado ali, certo? Mas ele fala sobre luzes aqui acender e apagar, cara. Bom, eu peço licença aqui do local. Opa, olha isso! Agora me arrepiou inteiro, pessoal. Cara, enruga até as canelas. Ai, minha nossa, cara. Eu começo a lembrar de um monte de coisas aqui, pessoal. Cara, já começou, meu corpo começou a ficar dolorido, pessoal. Olha, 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 olha. Olha isso, cara, isso me enruga, mano. Minha nossa. Olha aqui, ó. Olha aqui, deixa eu ver se a câmera vai mostrar, cara, o jeito que eu tô enrugado aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, eu enrugo de uma forma, cara, nesse lugar aqui que vocês não têm noção, pessoal. Cara, foi impressionante aqui, ó. Eu tô sentindo fortes dores nas costas. O problema de eu estar tirando e pondo essa câmera aqui em posição na mão é que ela pode fazer muito. Pode começar a fazer os barulhos. Eu tô suando aqui dentro, cara. Tô sentindo fortes dores nas costas, tá, pessoal? Tá doendo bastante aqui as costas, ok? Eu vou estar usando sim aqui nesse local o aparelho K2, que eu não lembro se eu usei da outra vez. Só que é o seguinte, eu vou explicar novamente aqui. Existe uma energia muito forte aqui no local, certo? Mas existe esse aparelho aqui, ó. Ok? Vocês estão vendo? É um aparelho de cerca, certo? É um aparelho de cerca, ok? Aonde ele marca isso aí. Se eu usar aqui o K2, ok? O que acontece? Vai estar pegando ele, cara. Vai estar pegando. Ele vai fazer assim, ó, check. Só que se tiver uma energia diferenciada, vai também bater diferente no aparelho. É até bom, porque pelo menos a eletricidade vai marcar no aparelho. A eletricidade vai marcar no aparelho. E se a gente tiver algo diferente, também vai marcar, cara. Vai mostrar uma diferença. Certo? Cara, olha aqui, cara. Impressionante o que aconteceu aqui, hein? Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse.
entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Cara do céu, olha isso! Minha nossa! Olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Olha aqui, ó! Olha aqui, cara! É impressionante, não é? Cara! Opa! Cara, seu louco! Ai, minha nossa! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante! Impressionante! Cara, foi impressionante! Olha aqui, ó! Olha mexendo aqui, ó! Olha isso! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó! Dá uma olhada! Cara, e olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Eu sei que vós estás aqui. Então mostre a tua presença aqui pra mim nesse momento. Opa! Cara, olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso, vocês viram isso, pessoal? Vocês viram isso, cara? Ai, minha nossa! Cara, cê é louco! Cara, cê é louco, cara! Opa! Escuta, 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 escuta! Cara, você é louco! Cara, você é louco, impressionante, pessoal. Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Ai, minha nossa! Opa! Cara, você é louco! A cadeira arrastou aqui na minha frente, pessoal. Novamente. Apareça aqui pra mim, eu peço! O que há aqui no local? Eu peço que vós apareça aqui na minha frente. Por que da vossa presença aqui no local? Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação, o que há aqui no local? Opa! Olha isso, mano! Olha isso, pessoal! Cara, impressionante! Cara, você é louco! Impressionante, cara! Cara, cê é louco. E apagado aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, apagado aqui, ó. Mostra a tua energia aqui pra mim. Apareça pra mim aqui, eu peço. Opa, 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 eu vi algo aqui. Eu vi algo aqui, pessoal. Ai! Cara, cê é louco. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Música.
que é isso? O que é isso? Olha isso, cara. Eu vi uns flashes de luz aqui, pessoal. Eu vi. Opa! Olha lá! Olha lá! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Oh! Finalizando aqui, ok, pessoal? Eu tô finalizando o vídeo aqui, cara. Cara, você é louco. É isso, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural, cara, você é louco.